Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né? Gente, olha só que lindo essa paisagem, linda essa paisagem, né? Sabia que essa paisagem, esse cartão postal, pode ser a sua casa? Você pode acordar com esse cartão postal na praia de Capão da Canoa? Gente, eu tô falando uma oportunidade única de você comprar um imóvel com apenas 100 mil de entrada e 72 vezes para pagar apenas 100 mil reais uma casa em condomínio. Não é propaganda enganosa, não é mentira. Pode ter certeza, não é proposta da Vivo nem da Claro. É verdade, você vai pagar apenas 100 mil de entrada e o saldo em 72 vezes. Um sobrado de 142 metros, um condomínio de altíssimo padrão, tá ficando pronto. E detalhe, tá? Você pode estar pagando... Quanto você quer pagar por mês? 4, 5, 6, 7. Quanto você quer pagar por ano de reforço? 20, 30? Não quer dar reforço? Também existe. Quer colocar imóvel no negócio? Também tem essa possibilidade. Vamos conhecer aqui a casa decorada? Eu tô nos fundos dela, tá, gente? Aqui, então, é a nossa área de serviço, que interliga com a cozinha. Eu vou te mostrar. Aqui, meus caros, ó, vamos entrar aqui pela melhor parte, a parte da comida, né? Aqui a mesa, sala de jantar, mesa... Essa aqui é uma casa decorada de amostra, mas também está à venda. Se você tiver interesse, também tem condição especial de pagamento. Dá para conversar tranquilamente. Olha que mesa mais linda. E o que é melhor, gente? Olha só a vista que você vai ter aqui, tomando aquele café da manhã. Não é lindo demais? Na beira do lago, meu cara. Olha só que top essa vista. Você botar uma rede ali, ó, ficar só curtindo o barulhinho da água. É top demais, meu cara. E o melhor de tudo, não precisa pagar tudo, não precisa ter todo o dinheiro para morar aqui. Olha que linda essa cozinha, ó. Cozinha, então, sob medida, essa é uma proposta da construtora, churrasqueira é lá, a pia aqui, o cooktop aqui, vou te mostrar, geladeira novinha. Olha só, gente, aqui é a área de serviço, ó, que interliga. Aqui, então, a pia, ó, toda revestida de granito, churrasqueira também. Aqui o nosso fogãozinho cooktop, aqui embaixo o forno, aqui a gente tem mais um espaço para se trabalhar, aqui as gavetas, olha só que lindo. Gente, lá é espera para ar-condicionado split, olha só que top esse painel iluminado, ó. Esse parador aqui, ficou show de bola, né? Olha só, então aqui a gente tem uma outra salinha de contemplação, vamos dizer assim, né? Para você sentar aqui e ler um livro, alguma coisa assim. Aqui embaixo, tá? Do lado da escada... Alguns proprietários fizeram uma adega, você pode estar fazendo também. Aqui a arquiteta decorou desse estilo aqui, um vasinho de flor, mais um aparador, mais uns detalhes de madeira aqui. Aqui é o nosso lavabo, ó. Olha só que interessante. Bacana, né? Gente, olha o tamanho dessa sala aqui. Uma lareira lá ecológica, uma sala grande. A entrada da casa seria por aquela porta ali, mas como estão em obra aqui atrás, eu não vou te mostrar, vou deixar você na curiosidade. Olha só, gente, lindo, maravilhoso. E a infraestrutura do condomínio vai ficar pronto esse ano, você já pode estar usufruindo, mesmo que você compre uma casa para a terceira fase ou quarta, que ainda não esteja pronto, você pode estar usando aqui toda a infra do condomínio. Olha que bonito esse quadro aqui, gente. Bacana, né? Vamos conhecer então os dormitórios? Vamos lá? Vamos subir aqui comigo? Vamos lá então, gente. Vamos lá conhecer os seus dormitórios. E aliás, são 3 dormitórios, sendo 2 suítes. E tem uma proposta muito bacana aqui. Até um home office ficou montadinho aqui dentro da suíte e eu quero te mostrar. Olha só. Aqui é o primeiro dormitório.
Dá uma olhada aí. Uma cama de casal. Isso aqui, gente, vocês estão curiosos, né? Eu vou apertar pra vocês, peraí. Ó, MDF. Aqui, pano de arroz de saco, tô brincando. Tecido, gente, ó, tecido. Quadros lindos, maravilhosos, que combinam. Abertura, todas elas automatizada. Olha a vista aqui desse quarto, ó. Que legal aquele armário, aqueles nichos ali, né? Deixa eu te mostrar. Olha que legal, tem um bonequinho aqui dando tchau pra vocês. Olha o que ele tá dizendo. Se inscreve no canal, clica no joinha. Ai, ai, ai. Tem que brincar, né, gente? Então aqui tem esse nicho que é legal, sob medida. Essa proposta, você pode estar comprando uma casa e comprar a mobília igual essa aqui também. Aqui então, a primeira suíte. Vou encostar aqui a porta. Aqui, o banheiro aqui atrás, mas eu quero te mostrar aqui, uma cama de casal. Olha que legal essas luminárias, gente. Uma para baixo, outra para cima. Bem diferente, né? Ó. Para baixo e a outra lá. É, tá diferente. Muito, muito diferente. Não vou dizer estranho, diferente. Essa aqui, ela tem uma cordinha. E aquela não. E aqui, meus caros, ó. Olha o que a arquiteta fez. Ela separou aqui, fez, conseguiu colocar um close aqui. Olha que top. Espelhado, papel de parede. Aqui as gavetas. Legal esse puxador aqui. Aqui para você colocar sapato, né? Tênis. Acho que aqui, como tem mais gaveta, deve ser da mulher. A mulher é mais bagunceira nessa parte. Tô brincando. Mulher organizada, só que tem mais coisas, né? Quem é mais bagunceiro são os homens. Então aqui, meu caro homem, varão, aqui ó, aqui é o seu lado, olha só que top, esse close. Lembrando, 100 mil de entrada e 72 vezes você compra esse lindo sobrado. Olha só o banheiro, gente, ó, top. Já com o nosso box de vidro. Aqui, deixa eu só ver uma coisa aqui, ó, ver se abre. Abre, que não é de toque, mas... tem um espaço bom aqui, ó. Quero te mostrar agora a suíte principal. Vem cá comigo, vamos lá. Quero te mostrar. É linda a suíte principal. Aqui ela colocou mais uma mesinha. Olha só que legal esses quadros aqui, gente. Bacana, né? Aqui o nosso banheiro social, que serve para aquele quarto primeiro lá. Maravilhoso. O pessoal tá usando muito hoje São Gabriel escovado. Lindo, né? Olha só que lindo, gente, esses lustres. Para banheiro, que top, né? E aqui então, meu caro, bem-vindo à sua suíte. Bem-vinda à sua suíte. Licença, quero te mostrar a tua suíte para o pessoal do canal. Uma cama de casal linda, maravilhosa. A Chiquinha lá com café da manhã já te esperando. Olha que linda. Olha só, é só você tomar posse, entrar em contato e vir buscar a chave desse imóvel. Que é a sua cara, vai dizer que não combina com você? Claro que combina. Olha só, painel ali atrás, todo de MDF. Olha que legal aqueles quadros ali, gente, ó. Eles são separados, mas a imagem se interliga. Muito legal. Espelho todo, guarda-roupa todo espelhado. Aqui o painel, televisão, mais armários, espaço aqui. Antes de mostrar a vista, vem cá, quero te mostrar aqui. Olha só que legal essa ideia. Isso mesmo, meu caro. Tem um home office aqui para você colocar o seu notebook, colocar o seu computador, para você ganhar dinheiro na praia trabalhando também. Olha que top. Aqui, gente, ó, o banheiro dessa linda suíte. Essa maravilhosa suíte. Olha só que linda. Banheiro, então, já pronto, com box. Já vem tudo. Essa casa tá prontinha. É só você vir e tomar posse. Olha que legal esse lustre. Diferente, né? E agora, meus caros, eu quero finalizar esse vídeo te agradecendo por assistir até o final e também te convidando a vir conhecer esse empreendimento maravilhoso. Olha que sacada linda que a gente tem aqui, ó. Se você quiser sentar aqui também, olha só, pegar botar uma rede, um banquinho aqui, ficar só curtindo a vista. Muito legal. E o bom é que você pode estar comprando uma casa aqui, o seu cunhado do outro lado e vocês, né, atravessam de stand-up um para casa do outro. Já faz um exercício muito legal, né?
Lá, gente, então é a entrada do condomínio e ali é a infra do condomínio lá que vai ficar pronta lá. Aqui é a infra do condomínio que vai ficar pronta no final do ano. Já tá quase pronta, tá linda lá. E muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se você gostou, chama aí, nós queremos te mostrar essa casa pessoalmente. Um abraço, meus queridos e minhas queridas. Deus abençoe você. Seu dia seja cheio de boas notícias. Até o próximo vídeo e tchau.